Professor, e aí, Marcos, tá beleza? beleza. Oi, gente, tudo bem? Como vocês estão? Tá me ouvindo tranquilamente aí? Deixa eu ver quem que já tá aqui, já vou começar a marcar umas presencinhas aqui. Professor, hoje você terá que falar anticonstitucionalissimamente. Anticonstitucionalissimamente? Safe, bro, how are you? Fine. E aí, gente, Matheus, Marcos, Parreira, tudo bem, jovens? Como vocês estão? Vou começar a marcar uma presencinha aqui pra vocês hoje. É, já mandei lá o link do Meet lá nos grupos, tá? Pessoal, eu vou começar a marcar presença pra galera que tá chegando aí. Galera, hoje eu não iniciei a aula com antecedência porque eu tava. Eu tava com. Tava na caixa ali pra resolver um problema. Fiquei na fila durante todo o meu horário de almoço, pra na hora que eu entrar dentro da caixa dar o horário. E eu não fui atendido, fui embora. O brasileiro é assim. Vou começar a marcar presença pra vocês aí, ó. De baixo pra cima. Professor, Senhor, pode falar. Vou marcar presença aqui pra vocês. Olha, Thalita Gandhi tá aqui hoje. Thalita Gandhi. Bom dia pra quem acordou pra ver a aula. Ó, Sorayão. Soraya. Maxel Chanomax. Soraya Teixeira, começar a marcar presença pra quem tá aqui. Vamos lá, gente. Machuel, Vinícius. Vinícius. Daniela tá entrando. Ó, mandei o link do Google Meet lá, tá, gente? Thalita Gandhi acordou 2 horas da tarde. Ei, Talvez ela Dani. foi dormir 6 horas da manhã. Thalita Gandra, Fernando Rezende. Oi. Fernando Rezende Stealth. Maísa Martins. Felipe Ribeiro Gomes. Felipe Ribeiro Gomes. Matheus e Marcos Parreira. Ó, Vitor Martins também tá aqui. Vitor Martins. Professor, eu vi sua aula. Ela tava muito boa, foi uma pena ter perdido. E quem deu dislike? Professor, eu vi sua aula. Terça? Ah tá, terça-feira que você viu a aula, né? Não sei, deve ser, né, aqueles gadinhos que não podem mais se manifestar aqui, porque nós temos um excelente moderador do canal que bane as pessoas. Daniela e Luísa. Luísa com dois L's. Quem que bota Luísa nos dois L's? Entra Richelo. Richelo. Christopher Gabriel. Christopher Gabriel. Abatedor presente. Quem mais tá querendo entrar no meetingzinho? Larissa. Oi, Larissa, tudo bem? Deixa eu ver aqui. Vou acabar mudando meu nome de Daniela. Mas eu falei Luísa com dois L's. Eu não falei Daniela com dois L's. Luísa. Luísa. Oi, Nathalie Ambrosio, tudo bem? Nathalie Ambrosio. Quem é Luiz? Quem é Luiz Pigoretti? Cadê seu primo, o Samuel Pigoretti? Pigoretti. Fernando Rezende Strelf. Professor, hoje eu terei que sair às 12h30 pra ir buscar minha irmã e lá pras 3 eu volto. Pode ir, vai ficar com Deus.
Vai com Deus e volte com Deus, viu, Fernando? Pode voltar, fica à vontade. Nathalie Ambrosio. Larissa Kathleen. Kathleen. Manuela Gomes. Oi, Manuela, tudo jóia? Desculpa ter demorado colocar você no grupo, tá? Na verdade, a gente tentou migrar os meninos com o link dos grupos, mas eu acho que não chegou pra todo mundo, foi por isso. Deixa eu ver quem mais tá aqui que eu não dei presentinho. Fernando Estrela, Sorayão já dei. Fernando Estrela. Ah, Matheus e Marcos Parreira, eu só falei o nome dele. Matheus Parreira. Marcos Parreira. Matheus e Marcos Parreira. Danilo Parreira. Ana Luísa Costa, Elisa Almeida. Ana Luísa Costa. Oi, Ana Luísa, tudo bem? Ana Luísa Costa. Elisa Almeida. Lohane das Graças. Lohane das Graças. Não tem a galera já, hein? Meu amigo. Anny Borges. Anny Borges. Você tem mesmo. Tudo bem, professor? Tranquilinho. Vamos lá, gente. É seu irmão? Caramba, eu falei seu primo, poxa. Desculpa. Pensei que não irei ter aula. Pensei que não iria ter aula. É por causa do coisinha, gente. Por causa que eu fui na caixa lá. Sério mesmo, cara. Fiquei 50 minutos na fila pra na hora que eu consegui entrar. Eu, desculpa, tenho que ir embora. Tenho que dar aula, falou pra vocês. Por isso que eu não comecei a aula com 15 minutos de antecedência. Gente, nem sempre eu vou iniciar aula com 15 minutos de antecedência, tá, gente? Pode ficar tranquilo. Vinícius Nunes. Qual é, Vinícius? Como é que foi a cirurgia? Daniela, já dei presença? Já. Gente, cadê a Erika? Cadê a Erika Souza? Manuela Gomes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Fazer ainda, professor? Ah, tudo bem. A Dani tá aqui. Galera, então beleza, já tem uma galera boa aqui. Deixa eu deixar os comentáriozinhos de vocês aqui do lado pra eu poder ler, acompanhar. Depois, quando a aula estiver acabando, eu vou coisar o coisa aqui, tá? Eu vou. Salve! Stephanie Natalie. Ué, não era Natalie Stephanie? Mudou? Ah, Stephanie Natalie, né? Não. Stephanie Natalie. Stephanie Natalie. Muito bom, hein? Coisa ou coisa. Pois é, gente. Eu sou mineiro, né? Mineiro. Final de semana deve ir pra lá. Poxa, cara. Alexa Dias, tudo bem? Nada, Dani. Foi só pra ter certeza que eu já tinha falado seu nome. Gente, quando eu tiver acabando a aulinha, eu vou. Eu tenho maneira de falar tudo no diminutivo, né? Aulinha. Presentinho. Tá todo mundo presentinho, meu Deus do céu. Vamos lá. É o seguinte. Eu vou. Ó, João Vitor, tudo bem? João Vitor. Quinta. Hoje é jogos? Não, mas hoje a gente vai ver umas coisas engraçadas aqui nessa aula hoje. A gente vai falar sobre idioms in English. E vai ser uma aula pra vocês verem que coisa engraçada, né? Assim, como que é. É pra vocês poderem abrir a mente de vocês em relação à importância da cultura, né? Pra vocês verem como é que o idioma ele pode ser esquisito se você não tem a mente aberta pra ele. E aí, Caio Augusto, tudo jóia? Caio Augusto? Alrighter, beleza. Olha só, vocês estão roubando as minhas palavras, minhas frases, tá? Direitos autorais, direitos. Ah, não, mano, Sorayão. Alrighter, aí Stephanie, Alrighter. Pois é. João Vitor já foi. Galera, vou confirmar a presença depois com vocês, tá? Vou pegar um bagulhete aqui. Popular Native, ok, good. Ah, isso aqui vai ser muito bom. Alright. Professor, gente, pode ser que a gente já tenha feito uma aula sobre isso daqui, só que não da forma como a gente vai fazer hoje, e também com certeza a gente não utilizou o mesmo conteúdo que a gente utilizou na outra. Tem muito tempo, velho. Acho que na época que a minha aula não dava nem 15 alunos, né? Agora dá o quê? Quase 40? Brinks, tá caindo de novo. Fala, galera do Meeting, tudo bem? Tudo bem.
Supimpem, professor, perdi suas palavras. É o Ô, professor, supimpa e tem a... como você trocar o lado do seu microfone para ver se sai mais alto sua voz? Claro! Claro que tem. Sem problema. No problema. Claro! Professor, eu tentei ver um filme em inglês legendado em português, não entendi nada. Filme, professor, eu tentei ver um filme em inglês legendado em português e não entendi nada. Peraí, mas ele não tava legendado, ô Stephanie? Você não consegue acompanhar as legendas, é isso? Eu lembro quando eu também não conseguia acompanhar a legenda, cara. Eu detestava filme legendado porque eu era assim, eu não conseguia, era muito rápido, eu não conseguia olhar pra legenda e pro que tá acontecendo ao mesmo tempo. Aprende que very muito e tu é de mouse. Muito bom, hein? De mouse. Falta de anime, otaku lê muito rápido. Pois é, ó, com certeza. Você acha que o animeiro ele vai colocar o anime em português? Quem vê anime aí faz o seguinte, coloca o anime em inglês. Olha que interessante. Tenho certeza que vocês vão aprender inglês com gosto. Online. Gente, quando for falar no Meet, multo o YouTube. A voz de vocês está duplicada, não dá pra entender nada. Tem que ser ligeiro, hein? Tem que ser ligeiro. Oi, Ellen, tudo jóia? Tem que ser ligeiro. Ellen Lima. Aí, professor, não estragou o anime. Alrighter. Alrighter. É só ler mangás em inglês. Aí, tá vendo? Muito bom, hein? Temporada 4 de Nanatsu em inglês. Nossa, eu tava assistindo Nanatsu no Taizai hoje. Meliodas. Meliodas, sei lá como é que fala o nome dele. Ok, a gente pode desbloquear a tela aqui, rapidão. Tudo bem? Gente, vamos lá. Hoje nós iremos fazer um. A gente vai fazer uma viagem cultural sobre. Ultimamente estou vendo Breaking Bad em inglês. Cara, muito bom. Nossa senhora, João Vitor. Breaking Bad é a melhor série da Terra. Eu não vejo mais nada. Você acredita? Eu não vejo série nada, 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 nada mais. Depois que Breaking Bad acabou, a minha vida. Acabou. Acabou a minha vida, velho. Acabou. Eu tenho que terminar de ver Better Call Saul. Vamos ver aqui, rapidão. Aí, gente, eu vou desbloquear a tela de vocês aí. Manda salve aí se vocês estiverem conseguindo enxergar os comentários de vocês aqui e o material que a gente vai trabalhar aqui do lado. Deixa eu perguntar. Sou muito mais The Walking Dead. Eu gostava de The Walking Dead no começo, depois eu achei muito. Sabe? Muito bom, hein, gente. Galera, é o seguinte, eu vou. Olha só, a gente vai falar sobre idioms. Idioms, galera, a palavra idioms, ela não significa idioma, tá? A palavra idiom, ela significa expressão idiomática, tá bom? Em inglês, não é idioma, é expressão idiomática. O que que é expressão idiomática? São expressões culturais que a gente tem. Vocês preferem começar vendo, dando uma olhada em expressões culturais, idiomáticas em inglês, ou vocês preferem ver gírias? O que que vocês preferem? Vamos lá, vamos contar os votos aqui. Vocês querem ver gírias ou expressões idiomáticas? Vamos ver, vou contar os votos, hein? Um, gíria. Ele só fala de Breaking Bad, gíria. Com certeza gíria, né? Gíria. Por que será gíria? Tá vendo? Gíria, todo mundo quer aprender gíria. A Manu, gurias. Gírias. Caramba, ninguém falou expressão idiomática. Galera, expressão idiomática é muito mais legal. Tô brincando, vamos pegar gírias então. No problema, no problema. Vamos pegar aqui umas gírias em inglês aqui. E a gente vai fazer o seguinte, por que que eu acho que vai ser engraçadinho? Ó, Leonardo Lucas, tudo bem, jovem? Eu acho que vai ser engraçadinho porque a gente vai pegar essas gírias e nós iremos traduzir elas ao pé da letra e vocês vão ver como é que iria ficar, entende? Só que aí, o que eu quero que vocês façam? Eu quero que vocês também pegam as nossas gírias, né, as nossas aqui do Brasil que a gente tem. E como se um americano pegasse ela e jogasse ela também ao pé da letra pro inglês, ele iria ter essa mesma perspectiva esquisita que a gente tem. Então é uma via de mão dupla, entende? Eu acho isso interessante. Vocês vão abrir a mente em relação a isso. Não é mais Soraya, velho. Soraião, coloca Teixeirão também. Teixeirão. Oi, Erika, saudades. Caramba, Erika, você sumiu demais. Ó, eu escrevi Erika saudades, desculpa. Eu escrevi Erika saudades, é Erika de Souza. Soraião Teixeirão. Nossa senhora, parece ser nome de policial. Aquele policial, sabe, conhecido. Nossa, conhece aquele policial lá, o Teixeirão. Até apelido, né? Vamos lá, gente. É o seguinte. Vamos lá, então. Então, vocês entenderam o que a gente vai fazer? A gente vai ver as gírias, né? Já que vocês escolheram gírias. E eu vou. Se não fosse a foto de perfil, eu pensaria que é invasor. Pois é.
Igual, por exemplo, gente, tem uma amiga minha, o nome dela é Jessie, ela mora em Iowa. Eu esqueci o nome da cidade, e Iowa é o estado que ela mora, lá nos Estados Unidos. Eu conheci ela através daquele aplicativo, Hello Talk, que eu já mostrei pra vocês, e eu converso com ela até hoje, né? E ela queria fazer um podcast comigo, a gente ia fazer um podcast, né? Ia ser muito legal, vocês iriam adorar, né? Eu escutava o podcast nosso. Ele ia ser em inglês, mas a gente ia, né, falar um inglês bem tranquilo, vocês iriam poder trabalhar o inglês de vocês. E uma vez a gente ia falar sobre isso, a gente ia falar sobre comidas, né? Comidas que a gente tem aqui, a gente tem lá, né? Sobre essas diferenças. E a gente também ia falar sobre essas gírias que a gente tem, né? 10 gírias que a gente tem em português e 10 gírias que a gente tem em inglês. Eu ia falar nas gírias em inglês, porque que é engraçado pra gente, e ela ia falar nas em português. Aí eu lembro que ela comentou sobre esse negócio de que a gente fala viajando na maionese, entende? Todo mundo conhece essa expressão, viajando na maionese, não é? E tipo assim, o americano foi muito engraçado, ela assim, como assim, viajando na maionese? Travel on mayonnaise? Como que uma pessoa viaja na maionese? E qual que é o sentido disso ter com a pessoa tá viajando, tá tipo assim, tá boiando, tá doido? Não faz o menor sentido, né? Eu achei muito engraçado a indignação dela com qual que é a lógica disso. E é justamente essa falta de lógica que ela vê, a gente também vê, né? E isso vai ver se é o que a gente vai fazer hoje. Ok? Então, já que vocês escolheram idioms, eu acho que vai ser mais rápido, porque são apenas 20, né? A gente vai passar rapidão aqui. O pessoal do Meet aqui vai fazer algumas leituras. Eu acho interessante, porque não vai ser só a gíria, a gente vai ter a explicação do que ela representa e também exemplos, né? Para vocês utilizarem elas de forma mais natural, tá bom? Beleza? Beleza, galera? Manda um salve aí, deixa eu ver. Todo mundo entendeu direitinho o que a gente vai fazer aqui. Ah, deixa eu ver aqui. Tadadadadada. A gente não vai ler esses pedaços grandes aqui, tá, gente? Pra não ficar chato. Pode deixar que eu vou resumir bem tranquilamente esses pedaços grandes. A gente já vai direto pros exemplos, tá? A não ser que vocês queiram. Ah, aqui, antes que alguém me peça, eu vou mandar pra vocês o link desse site, né? Assim, caso vocês queiram, tá aqui. Se alguém já quiser adicionar aí, ó. Onde é que tá esse material que a gente tá estudando hoje, tá? Vocês podem mandar. Vocês podem ver depois, tá? Ok, vamos lá então, né? Então aqui a gente vai falar sobre 10. I'm sorry, it's not 10. It's 20 Essential American Slang Words for English Learners and ESL Students. Galera, ESL significa. ESL. É inglês como uma segunda língua. Beleza, gente? Ah, tá. Não, o que significa esse S aqui, velho? Esqueci que é esse S. Caramba! Learn English as a second language. Esse é de quem mesmo? Gente, eu esqueci. ESL meaning. ESL meaning. ESL meaning. Abbreviation for. Abbreviation for English. Ah tá, é inglês, gente. Inglês como segunda língua. Nossa, como que eu esqueci disso? Opa! E aí, tudo bem? O Felipe, já sabe o que fazer, né? Pois é. Felipe tava com saudade. Vamos lá então. E o nome da live tá em inglês, vai ser alemão. Pois é, esses caras, eles, véio, não tem condição, né? Esses caras vêm aqui pra poder ser oprimido. Não tem condição, né, gente? Então beleza, então vamos lá. Então aqui a gente vai aprender várias slangs, no caso, né, que é. Ai, eu achei engraçado demais o comentário da Dani, cara. Sim, o nome da live tá em inglês e vai ser alemão. Ai, essa Daniela, essa Dani não presta, não. Entende? Então, ESL, alunos de inglês como uma segunda língua. No caso, a gente, né, que estamos aprendendo inglês como uma segunda língua. Ok? Uma língua estrangeira. Tec-tec-tec-tec-tec-tec-tec. Vamos lá, então. Então, gente, a primeira expressão que a gente tem aqui, eu não considero muito isso como uma expressão, mas assim, um slang, mas eu acho que é, porque ela é muito, o pessoal utiliza ela muito, tá? Que é a palavra awesome. Awesome. Ok, gente? Awesome. A palavra awesome significa tipo demais, incrível, top. Nossa, que bacana, awesome. Só que tipo muito legal, tipo incrível. Entende? Então aqui tá falando o seguinte, deixa eu ver aqui quem que tá no meeting aqui pra mim, por favor. Galera, manda salve aqui no meeting, quem consegue falar? Gente, quem aqui no meeting consegue falar? Quem tá com áudio? Eu sei que a Nathalie tá. Eu sei que o Vinícius tá. O Christopher, você tá? Dani, tem áudio? Larissa, tem áudio? Vinícius tem.
Quem tem mais aqui comigo? Sim. Você tem. Quem mais tem, gente? Ninguém mais? Poxa, beleza. Então vamos lá então. Então aqui a gente tem a palavra awesome, né? Que é o Sim. incrível. A gente não tem assim uma palavra em português pra isso, pra representar, mas é tipo, cara, demais, incrível, entende? Vamos dar uma lida rapidão aqui, ó. E é só esse primeiro aqui, tá, gente? Só um pedacinho aqui, ó. Awesome is such a popular slang word in American English and all over the world. Então, a palavra awesome, ela é muito conhecida, né? Ela é muito popular, é uma gíria muito popular, né, na língua inglesa e também ao redor do mundo, não só em inglês, né? O pessoal utiliza em todo lugar. Vamos ver aqui a explicação dela aqui, ó. Vamos para os exemplos aqui. A palavra awesome, então, como já expliquei, né, ela significa incrível demais. Dá uma lida aqui pra mim, por gentileza, o Maxwell, lê aqui pra mim, por favor. What did you think of the Wolf of Wall Street? Beleza, muito bom. Agora, Leonardo Lucas, por gentileza, lê aqui pra mim, por favor. Leonardo Lucas. Isso aí é maldade, velho, na moral. Tá. It was awesome. I loved it. Very good. Então, ele simplesmente. Alguém aí já assistiu o filme O Lobo de Wall Street? Eu não vou recomendar ninguém para assistir. É Ah, bem peraí, fraco. é tudo? Brisei, peraí. It was awesome. I loved it. They talked. It Muito was bom, a Leonardo. great movie. Muito bom, Leonardo. O Lobo de Wall Street, galera, é um filme muito bom. Oi, Emanuele, tudo bem? Professor, aqui assim, beleza, tem problema não, pode ir lá, o Estrela, não se preocupa não. Deixa eu pegar o Emanuele Santos aqui. Não quero nem ver, tá? Sem querer, eu dei like no vídeo. Aí, ó, tá vendo? Alguém deu dislike, foi o Lobo Guará, tadinho. Poxa, Felipe, você baniu o Lobo Guará, velho? O cara só perguntou se a aula não ia ser em alemão. Consigo o áudio, beleza, sem problema. Gente, dá uma olhada aí, vê se a live de vocês não tá atrasada, tá? Então, what did you think of the Wolf of Wall Street? O que que você achou do Lobo de Wall Street? É, ah, foi demais. It was awesome. Foi demais. Foi incrível, né? Eu adorei isso, né? Então, eles pensam que o filme foi incrível, great. Então, é como se a palavra awesome ela fosse uma forma informal, uma forma informal, uma forma coloquial de expressar a palavra ótimo, incrível, né? Tudo bem, você? Também. A minha tava atrasada. Pois é, tem que deixar atualizada, gente, ó. Mostrar pra vocês aqui, ó, pra atualizar a live. Vocês vão vir aqui no vídeo, ó, tá vendo? Apertar aqui, ó, tá vendo? Aí, vocês vão ficar bem atualizadinhos. Deixa eu descer aqui, vamos lá então. Cadê os comentários? Tá aqui, dois dislikes. Só tem. Tadinho, né? Na próxima eu denuncio ele também, beleza? Só porque o cara. Ah, vocês, velho, vocês. Enfim, galera. Então, vamos ver o outro exemplo aqui, ó. Deixa eu ver quem que vai ler pra mim aqui, por gentileza. Larissa, por gentileza, lê aqui pra mim, por favor, né? O exemplo número 2. Você vai ler aqui a primeira frase e a Nathalie Ambrose vai ler a segunda, tá bom? Acho que a Nathalie, se você tem áudio, Nathalie, se você tiver áudio, tá? Cadê a Larissa Kathleen? A Larissa Kathleen tá sem áudio. Gente, o meeting é pra vocês, né? Quando vocês forem entrar no meeting, lembrem que vocês precisam, né, já ter tudo preparadinho aí, tá? Ter o áudio já resolvido. Professor, deixa a Nathalie sem áudio. Bugou de novo. Tudo bem. Ué, tem que ser bonzinho, né? Não, professor. Beleza. Então vai lá então, Nathalie. Você vai ler aqui a primeira, por favor, né? E o Christopher vai ler aqui a segunda pra mim, beleza? Vai lá. Lê a primeira pra mim, Nathalie. E o Christopher lê a segunda, vai. I pick you up at 1 p.m., ok? Cris.
And some head shows Yuri cool with the idea, and you agree. Okay, very good. Muito bom, Nathan, muito bom, Christopher. I'll pick you up at 1 p.m., okay? Aí o cara fala assim, beleza, show de bola, not top, awesome, awesome, great, awesome. Entendeu? Eu escutei um barulho aí, hein, Larissa? Aí o Christopher leu aqui, né? Awesome. Gente, aqui em cima, né, no que a Nathalie leu, que é o seguinte, ó. É, a Nathalie deve ter visto esses dois L's aqui e pensou, poxa, como que lê isso aqui? Galera, aquilo ali é will, tá? O will tá abreviado ali. Você pode falar assim, I will pick you up at 1 p.m., ok? Ou então, I'll pick you up at 1 p.m., alright? Não tem problema você falar desse jeito, né? É como se você fosse falar will, só que rápido. Você não abreviasse ele só na escrita, mas também na fala. I'll pick you up at 1 p.m. I will pick you up at 1 p.m. I will pick you up at 1 p.m. Tanto faz, whatever. Ok? Aí o cara, awesome, nó, beleza. Nó, demorou. É o nosso, demorou. Cadê o Felipe? Felipe, passa as honras. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Beleza. Então, galera, todo mundo interpretou aí o awesome direitinho aí. É, deu pra entender, acho que não tem muito não, né? Eu acho que agora vocês vão começar a ver ele mais do que vocês viam antes, vocês vão começar a reparar ele mais do que vocês reparavam antes em filmes, séries e por aí vai, até mesmo em músicas, né? This is awesome, isso é demais. Vamos para uma outra slang aqui. Gente, olha só, a pronúncia dessa palavra aqui, olha pra você ver, né? A pronúncia dessa palavra aqui pode ser esquisita pra gente. Cool, então... Essa palavra em particular, deixa eu explicar pra vocês. Essa palavra em particular é muito importante que vocês dão uma atenção na hora de pronunciar, tá? Cool. Dá uma esticadinha. Cool. Não fala ela tipo de uma vez assim, sem prestar atenção. Porque pra gente fica esquisito. Beleza? Cool, ok? Então, o cool é como se ele fosse uma... O povo tá com tempo pra criar conta. Pois é, viu? Foi o que eu falei naquele dia lá, viu, Leonardo? Cara, não tem quarentena que justifique a falta de tempo, a falta de tempo não, a falta de, do que fazer, né, o nível de atoice das pessoas pra fazer isso, cara, não dá. Felipe, você que sabe, cara, o cara com o Dani não me, mas a Dani não vai te banir, cara, a Dani não vai te banir. E outra coisa, já que você... Já que você só quer ver a aula, qual que é o sentido de você estar comentando? Quando ele te bane, você continua assistindo a aula, não? Dani precisa, ai meu Deus do céu. Vamos lá. Cara, tá com cara de ser aquele Luan daquele dia, cara. Aquele cara lá, meu Deus do céu. Cool. Então a palavra cool era tipo, nossa, legal. Legal. A palavra legal, olha pra vocês verem, até o nosso legal é uma gíria. Porque a palavra legal, ao pé da letra, ela não tem nada a ver com uma coisa bacana. Ela é alguma coisa que é legalizada. Olha, isto é legal, tá? Mas isso aí é legal ou ilegal? Entende? Esse é o sentido da palavra. A gente foi, pegou essa palavra, que é uma palavra, né? O sentido dela tem um sentido literário e transformou ela pra poder falar como uma coisa legal. Nossa, que legal. Que legal isso daí, né? Já pararam pra pensar nisso? Tá vendo como que o contexto infere mais sentido nas coisas do que as próprias palavras? Entende? Mas na hora de olhar o outro idioma, a gente pensa, poxa, mas essa palavra aqui não significa isso daqui? Entende? Cadê a Emanuele? Só pra Emanuele relembrar. Lembra, Emanuele, quando você confundiu as palavrinhas lá? Porque, poxa, mas welcome não significa bem-vindo? Por que, que welcome também é de nada? Poxa, porque é o contexto. Poxa, legal não significa legal? Por que, que legal também não... Entende? É isso aí. Arthur Bernard, tudo bem, jovem? Mais feliz que o Felipe, só eu rindo aqui. O Felipe, né, deixa que ele não buga ali e começa a banir aqui os alunos sem querer, tá tranquilo. Mais um dia normal, né, vamos lá. Vamos voltar aqui então, vamos dar uma lida aqui. Então, deixa eu dar só uma lida aqui nessa palavra aqui, ó. Cool, like awesome, means great or fantastic. Então, cool, ele é como se fosse um awesome, só que mais assim, menos incrível, mais legal, menos incrível, entende? It also shows that you're okay with an ideal, né, quando alguém fala alguma coisa com você, cara, vamos comer uma pizza, né? Você, legal, bora. Cool, let's go. Cool, entende? Então, o cool, ele é muito, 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 muito. Caramba, eu nem vi a mensagem que o cara escreveu aqui. Eu nem vi a mensagem, o Felipe já baniu o cara antes dele escrever qualquer coisa.
Felipe tá bom, hoje o Felipe tá bom demais. Agora eu tô tomando cuidado, pessoal. Beleza, isso é ótimo, viu, Felipe? Deve ser o Maxwell. Não é o Maxwell, não. Se for o Maxwell, eu vou bater nele. Cadê o Tiano Max? Maxwell, se for você, manda mensagem aqui no WhatsApp. Ah, meu WhatsApp tá fechado, gente. Por que os caras vêm tudo falando meu nome? Não sei, velho. Mas e se eu tiver dúvidas? Na, com certeza... Aí, tá vendo? Ele voltou. Ah, se você tiver dúvidas, cara, você se inscreve aqui na CNI e torna meu aluno. Aí eu tiro suas dúvidas. Entende? A não ser que seja alguém que realmente começou aqui. Porque, gente, vocês lembram? Teve... Ah, o Maxwell tá aqui, ó. Eu tô no celular. Daqui a pouco o pessoal acha que é culpa minha e que eu peço. Galera, não é não, senhorita. Eu sei que não é. Na verdade, ô Dani, eu conversei com o Felipe pra gente poder banir esses caras. Pra gente poder banir esses gadinhos. Professor, para de banir minhas contas aí, por favor. Pra você não ficar desconfortável. Oi, Tiano Max. Se for você, cara, lamento. Vamos lá. Ó, por que você fica banindo a minha conta? Não, para com isso aí, cara. A sua conta lá, cara. Sua conta tá lá. Sua conta não tá banida, não. Eu tenho mais de uma, você esqueceu? Ah, mas você é uma pessoa só. Por que você tá entrando com duas? Vamos lá. É porque eu tô pelo celular e pelo celular não tem essa mesma conta, entendeu? Ah, não, tudo bem. Não, beleza. Tá, mas então não tem, então utiliza só uma, não tem problema. Aqui, ó, usa o Max e BL Gamers, não tem problema. Ok? Vamos ver aqui no Google Meet. Ô, Maxwell. Maxwell, lê aqui pra mim, por favor. Maxwell e Vinícius, Vinícius Nunes. Maxwell vai ler a primeira, Vinícius Nunes vai ler a segunda, beleza? Vai lá. Tiano, peraí, que eu tô montando a live. Beleza. Rose deu Twitter em Canadá Tuesdays. Beleza, vamos lá. Cadê o Vinicim? Vinicim, tá com áudio, Vinicim? Vinicim, tá com áudio? Oi. Ó, aí sim, hein, vai lá. É, pode ir. É, it's getting... Como é que pronuncia? Cooler ou getting? Cooler. É, what's coming? Ok, it's, very good. Is the learning mailing? I'm mailing code. Sim. Muito bom, hein, o Vinícius. Galera, a palavra cool, ela também pode significar, dependendo do contexto, que alguma coisa está um pouco frio, entende? Então, o que está acontecendo aqui nesse contextinho aqui? Deixa eu ver se vocês não comentaram nada de errado aqui. Sou hacker, tudo quanto hackeado. Conta de jogos, beleza. Opa, foi mal, pessoal, pra você chegar atrasado. Tem problema não, Christian, fica à vontade. Deixa eu colocar seu nome aqui também. Nossa, que tanto de gente, hein, meu amigo. Está muito pequeno, professor. Beleza, vou dar zoom aqui. Tec, tec, tec. Melhorou? Melhorou, Larissa? Nossa senhora, acho que melhorou muito, hein. Mini letrinhas. Usa só essa de Max, então, senão eu vou banir todas. Que isso, hein, Felipe. Você... Dê poder ao homem e você irá conhecer o homem. Acho que a frase é essa, né? Não sei. Cadê aqui? Agora eu não consigo nem saber onde é que eu tava, poxa. Tá, deixa eu voltar aqui. Larissa, olha aí pra mim, vê se melhorou. Cadê o cooler? Aqui, tá. Então a palavra cool, ela também pode significar que alguma coisa tá frio, né? O que acontece aqui, ó. How's the weather in Canada these days? Olha que interessante. Quando a gente tem uma palavra, né, a gente vai ler uma coisa em inglês. Só que tem uma palavra, tem um cognato ali, né, a palavra é exatamente a palavra que a gente conhece em português. No meio da pronúncia em inglês, a gente solta essa palavra com a pronúncia em português. É o que acontece com quem está aprendendo, né? Mas é uma coisa que vocês vão aprender a contornar com o tempo. Igual, por exemplo, o Maxwell. Né, ele lê nas palavras ali que só tem inglês, com um sotaque em inglês. Aí na hora que chega no Canada, aí ele, Canadá. How's the weather in Canada these days? Ah, tudo bem, é um nome, né? Mas você tá falando inglês, então a pronúncia tem que ser de acordo com o idioma que você tá falando. Mas tá tranquilo, né? Aí foi o Vinícius leu. It's getting cooler, winter's coming. Né? Está ficando mais frio, está esfriando, está ficando mais frio. O inverno está chegando. Winter's coming, winter's coming. Se fosse aqui no Brasil, né? O inverno aqui não faz diferença nenhuma, né? Pode ficar de camiseta de qualquer jeito e não faz frio de jeito nenhum. Continua calor. O inverno está chegando.
Se ficar nessa de conta fake entrando aqui no chat, vai virar uma bagunça que nem quando o Atomic ficava entrando aqui. Coitado, será que o Atomic desistiu, cara? Pois é, desistiu fácil demais. Gente, então o que pula exatamente isso? Eu vou começar a passar mais rápido por cima dos adjetivos, tá? Porque, ó, por cima dos slangs, porque eu acho que a gente tá indo muito devagar, ok? Galera, esse aqui, ó, a palavra beat, ela significa quando você está muito cansado, entende? Você trabalhou o dia inteiro, vamos supor que eu trabalhei o dia inteiro, aí vocês me chamam pra comer uma pizza, né? Eu falo assim, gente, guys, I'm really beat today, I am really beat today, I'm really beat today, eu estou muito cansado hoje, eu estou acabado hoje, entende? Mas no sentido, assim, sem for nesse contexto de você estar cansado, a palavra beat, ela significa bater ou vencer. Por exemplo, Barcelona beat Real Madrid today. Barcelona venceu o Real Madrid, né? Como todos os jogos, o Barcelona sempre vence o Real Madrid, quem é Real Madrid perto do Barcelona, né? Mas é só um exemplo. E também significa bater. Vinícius, para de bater no seu irmão. Stop beating your brother, please. Mas nesse sentido de slang, ela significa que você está muito cansado quando você utiliza como adjetivo. Eu estou cansado. I am beat. I'm really beat today. I'm so beat today. Estou muito cansado hoje. Sou o maior clube do mundo. Só o maior clube do mundo. É, exatamente. O Barcelona é só o maior clube do mundo. Mas você sabia que o Barcelona, ele não é um time de futebol? O Barcelona é um veículo de mídia. Ele não é um time de futebol. Pois é. Aprendi isso ontem. O McDonald's não é uma empresa que faz sanduíches. E o iFood, muito menos. Enfim, vamos voltar aqui. Felipe tá abusando do poder. Não posso mais te proteger, sorry. Teixeirão, meu amigo. Vamos pro próximo aqui. Aqui tem alguns exemplos, ó. Do you want to go out tonight? There's a cool new rock bar that's just opened. Sorry, I can't. I'm beat and I have to wake up early tomorrow. Olha só que interessante, ó. Você gostaria de sair hoje à noite? Tem um novo... Aqui, ó. Olha só o cool aqui de legal, ó. Tem um novo rock bar legal que acabou de ser aberto, né? Just... Gente, quando você utiliza o just antes do... Antes do verbo, né? Você significa, antes do verbo no passado, você está querendo dizer que aquilo ali acabou de acontecer, né? Por exemplo, o rock bar acabou de ser aberto. The rock bar just opened. Entende? Não é apenas abriu, não. Ele acabou de ser aberto nesse sentido, né? Igual, por exemplo, eu acabei de terminar de limpar as vasilhas. I just finished doing the dishes. Right? I just finished doing the dishes. Entende? O just antes dos verbos no passado significa que você acabou de fazer aquilo ali. Eu acabei de terminar o dever de casa. I just finished my homework. Eu acabei de tomar banho. I just had a shower. Entende? Nesse contexto. Eu acho isso interessante. Beleza? Vamos ver outro exemplo aqui. Deixa eu ver quem que tá aqui no meetzinho pra ler pra mim, por favor. Nathalie, vamos lá. Lê aqui pra mim, por favor. You look beat. What have you been doing? Ok, very good. Supimpa a pronúncia, viu, Nathalie? É o seguinte, a palavra aqui, ó, you look, você parece cansado. Nossa, you look beat. Você parece cansado. What have you been doing? Você parece cansado. O que você tem feito? O que, que você fez hoje? What have you been doing? Aí o cara vai responder, I've been helping my dad in the yard all morning. Hoje eu ajudei meu pai, né? A manhã inteira, né? Eu ajudei meu pai lá no quintal, não sei o que ele tava fazendo, mas eu tava ajudando meu pai no quintal, né? Toda a manhã, por isso que eu estou beat. I'm beat, eu estou cansado. You look beat. What have you been doing? Ok? Agora que nós temos um slang muito comum que é to hang out. To hang out, tá? É uma ação, no caso. É uma slang que representa uma ação. A expressão hang out, no caso, ele é um phrasal verb, ao mesmo tempo que ele é uma slang. Ele significa sair. Né, sair para fazer alguma coisa, independentemente se você, né, independentemente do que você for fazer, se você for ao shopping, se você vai, sei lá, vai ao cinema, se você vai no Subway comer um sanduíche, né, se você vai, sei lá, no show do United, né, I want to hang out with my friend, eu quero sair com os meus amigos, eu sinto falta de sair com os meus amigos, I miss hanging out with my friends, entende?
Agora, vamos supor que você já está saindo, né? Você já está saindo, você já está saindo com seus amigos. A sua mãe liga para você e pergunta, o que é que você está saindo? Quer dizer, o que é que você está saindo? O que é que você está fazendo? Aí você está falando assim, ah, eu tô no shopping com os meus amigos. Ah, eu estou fazendo alguma coisa com os meus amigos. Não precisa do out. I'm hanging with my friends. I'm just hanging with my friends. A palavra, gente, a palavra hang, no sentido literal, ela significa pendurar. Pendurar. Olha que esquisito. Ah, eu tô a fim de pendurar com os meus amigos. Cara, vamos pendurar hoje à noite? Tá vendo? Qual que é o sentido disso? Por isso que é uma coisa cultural. Eles adequaram, né? Eles proporcionalizaram essa palavra pra esse sentido. E é engraçado se a gente for parar pra pensar nisso. Se vocês for parar pra pensar desse jeito, né? Ah, beleza. O que vocês acham se a gente, todo mundo, pendurar semana, final de semana que vem? Não faz sentido, né? Fui conversar com o menino e ele não sabia quem eu era. Eu disse Danilo e ele disse que sabia. Vamos pendurar hoje à noite. Pois é, não faz sentido, entende? Então, é engraçado que dá pra fazer isso aqui com muitos slangs, entende? Vocês conseguem ver que slang é uma palavra cultural. Muito cultural, né? Olha aqui qual é a explicação, né? If someone asks you where you usually hang out, they want to know in which place you prefer to be when you have free time. Igual, por exemplo, onde você gosta de sair? Pra onde você gosta de ir? Where do you like to hang out to? Né? Eu gosto de ir pro Burger King, né? Mentira, Subway. Subway é muito melhor do que McDonald's. Não, mentira, Burger King é melhor do que McDonald's. Não, pera. Subway é melhor do que McDonald's. Burger King é melhor do que McDonald's. E Subway é melhor do que todos. Enfim, não interessa. Vamos lá. Hanging out. Hey, vamos dar uma olhada aqui, ó. Hey, it's great to see you again. Oh, cara, que demais ver você de novo. Ele poderia colocar awesome aqui, né? Pra ser mais contraído. Oh, it's awesome to see you again. It's awesome to see you again. And you, we must hang out sometimes. Olha, eu acabei de aprender uma expressão nova. Sabe quando alguém chega em você e fala assim, ó, nossa, cara, que bom te ver. Aí você fala, and you, já na mesma hora. And you significa que você também tá querendo dizer que é bom ver a pessoa também. Nossa, cara, bom te ver também. And you, só isso já significa todo, né, já representa todo esse sentido da resposta. Nossa, bom te ver também. And you. Logo após a pessoa falar, hey, it's great to see you again. And you, we must hang out sometimes. A gente deveria pendurar às vezes, né? Pendurar fora, na verdade, né? Nossa, que esquisito, né? Pendurar fora, né? Hang out. Ai, ai, ai. Vocês que pediram pra ver slangs, né? I would love that. I call you soon. Nossa, eu iria amar. Eu iria amar. Ou então, eu amaria fazer isso, né? Eu amaria isso. Eu iria amar isso. Né? Eu vou te ligar em breve. I will call you soon. A palavra soon, galera, ela representa... Ela representa ela representa em breve. Beleza, vamos lá então. Cadê a Pamela? Olha a Pamela, tudo bem? Eu nem vi que você tinha chegado, tava entrosado aqui com a live aqui. Gente, tá tranquilo aí? Manda ok pra mim, por favor, todo mundo. Manda salve aí todo mundo que tá pegando o raciocínio da aula, tá vendo como é que funciona as slangs, né? É uma coisa que você... Gente, e slang não é uma coisa que você tem que utilizar por obrigação. Slang é uma coisa que você utiliza de forma natural, entende? Não é uma coisa mecânica, beleza? Arthur Bernardo, Cris Sofia, Danilo Parreira. Vamos ver mais algumas slangs aqui então, né? Hangout, galera, todo mundo entendeu o hangout? Vamos ver mais um aqui. Nossa, que tanto de exemplos, galera. To chill out. Ok, esse aqui, esse to chill out, é tipo relaxar. É tipo ficar de boa, entende? Ficar tranquilo. Everybody loves to chill out. Todo mundo gosta, né? Todo mundo gosta de fazer isso, to chill out. Mas o que que isso significa? Simplesmente significa relaxar. Usually, it can be used with or without the word out. And if you are speaking with an American English speaker, they will definitely understand. Ok, hey Tommy, what are you guys doing? Olá Tommy, o que vocês estão fazendo? We're just chilling, nós estamos apenas curtindo, né? Curtindo não, a gente só tá relaxando, de boa. Ah cara, só tudo de boa aqui, tranquilo, sem fazer nada, vários nadas, né? I'm just chilling. Eu lembro, cara, eu lembro quando eu aprendi essa expressão. Eu tinha 16 anos, em 2011. Eu conheci uma garota, eu esqueci o nome dela. Nossa, eu tenho ela até hoje no Facebook, cara, 9 anos atrás. O nome dela é Brenna Spratt, ela mora em Kentucky, nos Estados Unidos, e eu perguntava pra ela, hey, what are you doing? E ela falava, I'm just chilling. E eu falava, what the hell is this? O que que é isso? O que que é just chill?
Aí ela fala assim, ah, just chilling é quando você fica sem fazer nada, fazendo vários nada, só de boa, né, sem estar se preocupando, só relaxando com seus amigos. E nunca mais eu esqueci. Tá vendo como que a gente aprende as coisas, né? Então, é isso aqui que significa. We're just chilling out. We're just chilling ou just chilling out. Então tem problema você colocar o out ou não, tá? Do you want to come around? Quer chegar junto? Quer chegar aí pra gente ficar só conversando, né? Só relaxando e tudo mais. E por aí vai, né? Então a palavra chill, ela realmente significa se acalmar. Relaxa. É o seguinte. Quando você tá brigando com alguém... então eu vivo no estilo just chilling. Pois é. Quando você tá brigando com alguém... brigando não. Quando alguém vem pra cima de você com um tom elevado, você fala, cara, calma, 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 relaxa. Você fala, hey, chill out, man. Chill out. Relaxa, tranquilo. Alright, good. Então você pode falar assim, chill. Eu lembro quando eu tava jogando GTA San Andreas. Olha o exemplo que eu vou dar aqui, velho, pra vocês. Eu jogava GTA San Andreas. Quem aqui já jogou GTA San Andreas, galera? Manda aqui pra mim, por favor. Todo mundo que já jogou GTA San Andreas aqui. Até as meninas que já tiveram jogado, podem mandar aí. A primeira missão do jogo, quando o CJ ele entra na casa dele, aí vem o Big Smoke e fala, you pick up the wrong house, fool! Ele fala, você pegou a casa errada pra roubar. Ele não sabia que era o CJ. Aí o CJ já tipo assim, calma, cara, relaxa. E é só eu, CJ, tio. Aí ele falava, tio? E eu pensava assim, poxa, por que ele tá falando tio? Será que ele é tio dele? E na época eu devia ter o quê? Eu devia ter 11 anos quando eu pensei nisso, galera. Tio, calma. Aí o Big Smoke ele fala, oh, my boy! É muito bom esse jogo, gente. Meu Deus do céu. Cara, GTA San Andreas marcou gerações. Já joguei GTA com a Sandra, muito bom, hein? Tec-tec-tec-tec-tec-tec-tec. Vamos lá. Deixa só eu ver aqui. Sim, sempre achei que era tio. Tá vendo, Ítalo? Caramba, você pensou a mesma coisa que eu, né? Demais, cara. Mas o cara tá falando isso aqui, ó. Chill, relaxa, tranquilo, tá de boa. Grove Street. Home. At least it was before I had fucked everything up. Quem conhece essa frase aqui, né? Quem conhece essa frase? Pois é, quem conhece essa frase, conhece. Quem não conhece, não conhece. Vamos ver aqui. Então, isso aqui é muito bom. Vamos para um próximo aqui. Ah, tá. Wills, né? Galera, o Wills, do nada, ele faz uns barulhos de teclas de teclado. Quem? Ah, é verdade. Eu tenho essa mania. Desculpa, viu? Eu jogo até hoje. Todo mundo, né? Todo mundo joga GTA San Andreas até hoje. Galera, a palavra Wills, ela significa... Vamos lá. Vamos, primeiramente, a gente vai falar sobre o que a palavra Wills significa. Significa roda. Roda. Entende? A roda do carro. Roda de veículo, roda de bicicleta, alguma coisa, wheels. Por isso que Hot Wheels significa rodas quentes. Pois é, esquisito, né? Imagina a gente tem uma marca de brinquedo aqui que faz carrinho que o nome é Rodas Quentes. Rodas Quentes. Nossa, cara, você já comprou aquele carrinho do Rodas Quentes? Pois é. Ai, meu Deus do céu. Por isso que nomes não podem ser traduzidos. Principalmente coisas que é pra dar um impacto cultural. Um impacto, uma marca do negócio. Não pode traduzir, entende? Rodas quentes, que bizarro, né? Hot Wheels. Tá vendo? O impacto, ele funciona tradução fica muito feia. Ela funciona de acordo com o idioma. Por isso que se você traduzir um poema, ele não vai ficar do mesmo jeito. Se você traduzir uma música, ela vai ficar ridícula. Quem já escutou aquela música super famosa? We don't talk anymore. We don't talk anymore. Cara, essa música já deu, né? Mas... eu lembro que eu tinha uma mania, quando eu trabalhava na outra escola, de pegar músicas em inglês e ficar cantando elas como se fosse em português. Cara, a minha ex-colega de trabalho, ela adorava, ela achava isso muito engraçado. Ah, Anatomia de Grey. O problema é que eles... meu Deus do céu. Mano, eles realmente traduziram Grey's Anatomy pra Anatomia de Grey. Red Nose, nariz vermelho. Olha que legal. Ítalo, não é legal o nome da marca Red Nose? Olha que doido, cara, em inglês. Red Nose. Aí na hora que você vai traduzir... focinho vermelho. É um cachorro, né? Então, eu acredito de bom grado. Ah tá, eu aceito de bom grado. Faz sentido agora porque as propagandas tinham umas fumaça e uns fogo. Meu Deus do céu. Gente, mas qualquer coisa que vocês forem ver, nomes de séries, de filmes, né? Igual, a gente fala, igual por exemplo, a série O Arqueiro. O nome da série não é The Archer, né? The Archer. O nome da série é Arrow. Arrow. Imagina você vai assistir uma série. Nossa, cara, que série que você vai assistir hoje? Ah, eu vou assistir Flecha. Ah, eu vou assistir Ponta. Vou assistir Seta. Arrow. Arrow significa Flecha.
pode significar ponta, pode significar seta, mas não significa arqueiro, entende? The rain, mas a série é sobre chuva e nem tem raio. Não, mas a palavra the rain significa a chuva. Existem nomes que, obviamente, que se você traduzir ao pé da letra, ele vai ficar traduzido de um jeito legal. Entende? Igual, por exemplo, Iron Man, Homem de Ferro, Batman. Batman, não traduz, né? Batman. Spider-Man, o Homem-Aranha, legal, né? Até mesmo The Amazing Spider-Man, o espetacular Homem-Aranha, eles traduziram. Breaking... Felipe. Felipe Ribeiro. Breaking Bad, a palavra Breaking... A expressão Break Bad, eu não conhecia. Eu só fui conhecer depois que eu assisti Break Bad. É o nosso famoso chutar o balde. Cara, é sério, você chegou até aqui pra você chutar o balde. Eu lembro do Jesse falando isso com o Walter, né? And now you just want to break bad? Esse assim, é o único momento na série inteiro que eles falam o nome da série. E eles nem falam o nome mesmo, Breaking Bad. Eles falam a ação de que chutaram o balde. Poxa, e como é que fala chutar o balde, literalmente em inglês? Kick the bucket. Kick the bucket. A gente não faz isso em inglês. A gente não faz isso em inglês. Se você estiver nos Estados Unidos, aí você comenta com um cara, nossa cara, I'm going to kick the bucket. Ele não vai entender que você está querendo break back, que você está querendo chutar o balde. Entende? Da mesma forma que se um americano estiver aqui, aí ele vai lembrar da expressão dele, né? Break bad. Aí, nossa cara, hoje, quer saber? Eu vou quebrar o mal hoje. Eu vou quebrar o mal. Se o cara falar isso comigo, eu vou ficar tipo assim, poxa, você vai quebrar o mal. O que você quer dizer com isso? Vai quebrar o shopping? Break the mall? Não, não faz sentido, né? Por isso que isso aqui é uma coisa interessante, pra vocês poderem pensar. É, então, a palavra wheels, né, ela significa roda, mas ela também pode ser uma gíria para se referir a algum veículo, né, por exemplo, do you have wheels? Do you have wheels? Você tem veículo? Você tem carro, você tem uma moto, você tem uma bicicleta, né? Aqui, ó. We know there are many things that have wheels. Nós sabemos que existem muitas coisas que têm rodas, um carro, uma bicicleta, uma moto, né? Uma bike e até mesmo a wheelbarrow. O que é um wheelbarrow? Galera, alguém sabe o que é um wheelbarrow? Eu não sei o que é um wheelbarrow, vamos ver imagens. Tomara que não apareça nada de errado, senhor. Por favor, não deixe. Ah! É um carrinho de mão, mano. Eu não sabia falar carrinho de mão em inglês, acabei de aprender. Wheelbarrow. Wheelbarrow. É, realmente, até isso aqui tem... até isso aqui tem roda, né? Então, tudo bem. Vamos lá. Wheelbarrow, but when somebody refers to their wheels, they are talking about their car. Na verdade, galera, desculpa, eu me enganei aqui, ó. Na verdade, você vai utilizar o wheels somente para poder se referir a carro. Quando você tem um carro. Tá? Do you have wheels? Você tem carro. É, entende uma forma aqui, ó, beleza? Vamos ver aqui os exemplos aqui, ó. Deixa eu ver quem tá no meeting aqui, que eu tô sentindo falta do pessoal do meeting. Larissa Catlin, você já tem áudio? Leonardo Lucas, lê pra mim ali, por gentileza. Pode ler as duas, vai lá. Um segundo. Hey, can you pick up at 3? Sorry, I can't. I don't have my wheels at the moment. Beleza. Muito bom, muito bom. Maxwell, vai lá então. Why? I had to take it down the garage. There is something. Peraí, pessoal. Beleza. Beleza, show de bola, Maxwell. Muito bom, hein? Depois eu vou pedir pro Christopher ler o outro também. Então aqui fala o seguinte, galera, ó. Hey, can you pick me up at 3? Galera, a expressão pick up, tá? Pick up. Exatamente, pick up é dar carona, tá? Me buscar. Não dar carona, mas buscar alguém. Cara, tem como você buscar alguém com o seu veículo, né? Pick me up. Isso aqui, gente, é uma phrasal verb, tá? A gente pode ter aula sobre isso daqui também. Pick up. Por isso que as caminhonetes aqui, ó, tem algumas caminhonetes que tem esse nome. Pick up. Pick up. É assim que se escreve pick up, gente. Ó, pick up. A gente fala pick up, né? Mas é pick up. Ok? Significa, o sentido do verbo é buscar alguém de veículo. Por exemplo, can you pick me up here? Você pode me buscar? Pick me up. Por que é um phrasal verb? Porque são duas palavras, pick up, que tem somente um único sentido, tá bom? Por isso que a gente chama de verbo frasal, phrasal verb.
Hey, can you pick me up at 3? Pode me buscar aqui às 3? Aí o cara vai responder: Sorry, I can't. I don't have my wheels at the moment. Eu não estou com o meu carro no momento. Não estou com o meu carro. É, não faz sentido, não. Eu tô sem rodas. Eu tô sem rodas aqui. Pera aí, seu carro tá sem rodas? Não, as rodas eu tô me referindo ao meu carro. Tá vendo que esquisito seria se a gente fosse, né? Expressar, né? Traduzir literalmente. Aí eu tô sem minhas rodas, né? Eu tô sem meu carro no momento. Por quê? I had to take it down to the garage. Eu tive que levar ele pra garagem, né? Tem alguma coisa errada com o motor. Engine. Engine é motor. Motor. Explicar para um gringo, o que é sentar o aço. Sentar o aço. Olha, desculpa, ô Leonardo, mas eu não sentar o aço. Meu Deus do céu, eu não conheço essa, cara. Desculpa, mas o que que é sentar o aço? Garage nesse sentido é oficina? Garage pode ser, oficina, né? De garage, na verdade, pode representar tanto garagem normal quanto garagem de oficina. Entende? Muito bom, muito bom. Sentar o aço, atirar na pessoa. Até shoot someone, to blast someone. A gente tem uma expressão pra isso em inglês, né? To blast. To blast someone. Outra que eu aprendi no GTA. Essa expressão existe, né? To blast, atirar em alguém. Dar rajada em alguém. Entende? Balaço. Explica pros americanos o que é as quebradas, né? The breaks. Let's go to the breaks. Vamos para as quebradas, né? To the broken. To the broken. É engraçado que em inglês a gente tem a expressão que quando a gente fala que a gente tá pobre, né? Que a gente tá sem dinheiro. I'm broken. Eu estou sem dinheiro. Né? I'm broke. E significa... Em português também a gente fala, não, eu tô quebrado. Engraçado, né? Algumas coisas, por algum motivo, elas representam o mesmo sentido. Eu acho isso interessante. Oi, Stephanie. Você perguntou se a aula... Se a aula ia até as 3 horas, eu planejo até as 3h15, 3h30, por causa do horário agora, né? Que eu vou ter que trabalhar somente 3 vezes na semana, eu tive que aumentar um pouquinho aí. Imagina falar com ele sobre o why. Pois é, why. Mas o why faz sentido. Na verdade, o mineiro, ele tem os seus tipos de why. Dependendo do momento, o why ele pode significar alguma coisa. Às vezes ele pode representar dúvida, né? Tipo assim, acontece alguma coisa que você não entende, você, why? Como assim? Why? Entende? Ou então quando você vai justificar alguma coisa pra alguém, tipo assim, why, mano? Mas... E o cara não quer saber, why nada? Entende? Why nada? Entende? Isso é muito bom, cara. Desculpa, o sotaque mineiro é muito bom. Explica o trem que ia ser tenso. Caramba! Gente, a palavra train... Não, olha pra você ver que isso é uma coisa muito cultural. Porque nem mesmo as pessoas dos outros estados do Brasil conseguem interpretar por que a gente chama tudo de trem. Sabia que na verdade, gente, se vocês forem pesquisar a origem dessa expressão mineira trem, vocês vão dar muita risada, vocês não têm ideia. Na verdade, a gente já utilizava a palavra trem, antes de existir trem, entende? E a gente deu o nome pra essa locomotiva de trem, porque a gente não sabia como chamar ele, a gente chamou ele de trem. Então não é, a gente não chama as coisas de trem, que é o trem da locomotiva, a gente chama a locomotiva de trem porque não tinha nome pra colocar. Entende? Nossa, o que é aquele trem passando ali soltando fumaça? Entende? Foi daí que os caras inventaram, eu só não sei porque que tudo, então, não, assim, tudo não tem nome de trem, porque o trem tem nome de trem. Trem esquisito, essa conversa de trem, pois é, trem doido. Meu Deus, trem bom, ai meu Deus do céu. Olha lá, de rocha, né, imagina. Você tá conversando com um cara em inglês, aí o cara vai lá e fala, nossa, ele fala uma coisa em inglês que você concorda, aí você vai lá e fala, nossa, off rock, de rocha, qual que é o sentido disso, gente? Não faz o menor sentido, cara, porque trem é o nome supremo pra tudo, pois é, em Minas, né? Chamando todo mundo de João, de Zé, na minha cultura o pessoal chamava os outros de Zé, qual é Zé? Zé, chega aí, Zé. Ai, meu Deus do céu. Vamos continuar aqui, gente. Tá engraçado, mas vamos continuar. Hoje em dia a gente chama de Zé, Mano e... Oi, Maxwell, não ouvi. Desculpa, fala de novo aí.
Hoje em dia os caras tá chamando o outro de Zé, mano e viado. Exatamente. Na época você, né, os caras era muito engraçado. A quinta série, né? A quinta série não sai da gente. Alguém chama a gente de viado, assim, sai fora. Não, hoje em dia chega os meus amigos lá em casa, cara, viado, chega aí. Tem super, super amigável com todo mundo, cara. Sem menor senso de coisinha. Mas vamos lá. Chega no americano e fala, tu é. Tu é? Como assim, gente? Vamos lá. No, Isso aqui onde tudo é eu porque eu moro. tava Olha o Felipe. Olha o pensando nele. Felipe. Aqui onde eu moro é chamar todo mundo de menor. Você mora na onde, ô Felipe? No Petrolândia? Tu é gamer? Senso de coisinha. Pois é. Engraçado, só o tu é. Tá vendo? Isso é muito cultural, gente. Isso é demais. Desliga o seu áudio no meet, pessoal. Ah, é verdade. Desculpa, gente. Valeu, Larissa. Eu moro no Bandeirantes. Ah, eu nem sei que. Eu nem sabia que tinha esse bairro aqui. Vamos lá, empty. Ok. Esse aqui eu não conhecia. Esse aqui eu aprendi hoje. Eu aprendi hoje nessa aula aqui. O adjetivo empty é quando você está muito ansioso, muito animado por causa de alguma coisa. Você está com hype. Hypado. Só que a palavra hype ela já significa, né? Já é uma palavra em inglês. Então a palavra empty é o seguinte, né? If you're amped about something, you're super excited, or you can't wait for something to happen. Se você está amped sobre alguma coisa, é porque você está super animado. Tá? Eu já falei que a palavra excited não significa excitado, significa é animado, ansioso para que alguma coisa aconteça. Já ensinei isso para vocês, por favor, não buguem. Or you can't wait for something to happen. Você não consegue esperar para que algo aconteça, né? Vamos ver alguns exemplos aqui. É, eu sei que nenhum de vocês aqui nos comentários escuta Beyoncé, mas vamos lá. Cadê o pessoal aqui do meeting? Leonardo Lucas, não, pera aí, Christopher e Nathalie Ambrose, por gentileza. Nathalie lê primeiro, depois o Christopher. Cadê o pessoal? Cadê a Nathalie? Nath, tá sem áudio? Beyoncé é vida, velho. Eu sabia que alguém ia bugar I porque eu can't falei. wait to see Beyoncé live. Ok, very good. Chris. Me too. I'm amped. Muito bom. Me too, I'm amped. A palavra então aqui faz o seguinte, ó. Mal posso esperar para ver a Beyoncé ao vivo, tá, gente? Ao vivo. Ao vivo. I can't wait to see Beyoncé. Beyoncé live. Ok, me too, I'm amped. Eu estou hypado, estou super animado, não vejo a hora, entende? Então é isso que eu significo, né? Vamos ver o que mais isso aqui pode representar. Deixa eu dar uma olhada aqui, ó. It can also mean you're really determined and you want something to happen. Ah, tá. E também pode significar que você está muito, muito, muito determinado para poder fazer alguma coisa, né? Vamos ver aqui o exemplo aqui, ó. I'm so amped for the game tonight. Eu estou muito, muito ansioso para o jogo hoje à noite. Yeah, I'm sure you are. You guys need to beat the Sox, tá vendo? Isso aqui é porque esse cara vai jogar contra o Sox. Galera, Sox é time de quê? Sox é time de beisebol, não é? Sox eu acho que é o maior time de beisebol que existe. Eu acho que é um trenzinho. Eu assisti um filme muito, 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 muito legal. E eu nem gosto de beisebol, mas eu assisti um filme na Netflix que significa. Significa. Como é que é o nome do jogo? Como é o nome do filme? Ah, O Homem que Mudou o Jogo. É um filme baseado em fatos reais. Eu aprendi muitas coisas em relação a esportes nesse filme. Foi muito bom. Entende? Então isso é interessante, gente. Se vocês quiserem assistir, por exemplo, vocês já têm uma base de inglês e vocês querem aprender a melhorar o seu vocabulário, as suas expressões em determinada área. Assiste um filme daquela área. Interessante. Eu quero ver Vis a Vis. Vis a Vis é uma série espanhola e tem muitos atores e atrizes da Casa de Papel lá. E é uma série muito boa, muito muito boa lá. O pessoal assiste muito, Vis a Vis. E aí, Rodrigo, beleza? Joia. Zulema morre. Vamos lá. Galera, então é o seguinte, vamos continuar aqui.
Pessoal, manda pra mim, por gentileza. Manda pra mim, por gentileza, aí o nome da... Quer dizer, manda um ok pra mim, por gentileza, todo mundo que tá interpretando aí o... Tá interpretando a aula, que deu umas risadas, que tá vendo como é que funciona, né? Viu como que é realmente cultural, né? E assim, expressões idiomáticas e gírias, elas existem em qualquer idioma. E é muito interessante, né? Pra gente poder aprender e ver como funciona. Tá top, professor. Faz mais. Beleza, deixa eu só ver um trem aqui. É você que tá aqui no chat mesmo, né? Vamos lá. Writer Train. Writer Train. O que o cara escreveu ali? Deixa eu ver se eu consigo ler. Dani, por favor, passa. Ah, não vou ler não. Enfim, vamos lá. Deixa eu ver essa daqui. Não dá pra ver. Não escreveu nada demais, não. Pra mim caiu também. Gente, caiu a live aí de vocês? Caiu, gente. Pra mim caiu. Pra mim não caiu, não. Aqui tá normal. Esse Maxwell só gosta de bugar as pessoas, né? Tá normal aqui. Galera, vamos ver só mais uma aqui, ó. Baby. Someone is a baby. It means that you think they're not, they're hot and attractive. Ok. Enfim. Vamos ver aqui. Caiu um minutinho aqui também, mas acho que já voltou. É o seguinte. A palavra babe, tá, gente? É babe. E não baby, tá, gente? Babe. Baby. Não baby de bebê, mas babe. Igual tá aqui, ó. Tem uma grande diferença entre falar babe e falar baby, ok? Quando você se refere a alguém de babe, hey babe, você tá querendo dizer que essa pessoa ela é atraente, ou então... Mas enfim, eu não vou traduzir o que que nessa palavra... eu não vou traduzir o que essa expressão hot, quente, representa aqui, né? Porque eu não quero baixar o nível da aula. E eu, do nada, né? Os caras jogou isso aqui no exemplo, tá, gente? Mas quando você chama alguém de hot... And babe, é porque você quer dizer que a pessoa, ela é atraente, né? Vou olhar as séries e filmes com outros olhos agora. Pois é, hot, quando alguém chama alguém de hot, né? Mas enfim, vamos... Então a palavra babe, ela, quando você chama alguém de babe, é tipo assim, oi gracinha, tudo bem? Nossa, é assim, muitos caras fazem isso. Hey babe, ou então, se referir à sua, o seu, né, a sua cônjuge também, hey babe. Tipo, oi amor, mesma coisa. Véi, daqui a pouco a pessoa vai achar que eu tô pedindo os caras pra fazer isso. Não, acho que não, ô Dani. Eu conheço a raça de gatos, né? A gente tem diferentes raças de gatos. what do you think of James' new girlfriend? Total babe, and you? O que você acha da namorada do James? Ah, bonita, uma gracinha, tudo mais, né? And you, agreed. E, assim, não é desrespeitoso você falar, você chamar alguém, dependendo da forma como você fala, né? Babe, entende? Agora, hot... Pode ser muito desrespeitoso, tá, gente? Não pode. Você não pode chegar e as gadas. Sai daqui, Teixeirão. Entende? Não é desrespeitoso. Oh, man. Justin Timberlake is such a babe. Aqui, ó. Oh, meu Deus. O Justin Timberlake é uma graça. Uma graça. Ele é a babe. Né? Ele é bonito e tudo mais. Not really. He looks like a little boy. I prefer Johnny Depp. Nossa, que diferença. Não exatamente. Ele parece um garotinho. Ele parece um garotinho. Eu prefiro Johnny Depp. Qual que é... Ai, meu Deus do céu. A relação, a semelhança entre o Justin Timberlake e o Johnny Depp, cara. Meu Deus do céu. Esse exemplo aqui tá demais. Tá vendo? Conversa é uma coisa muito... É uma coisa muito, muito espontânea, né? É engraçado. It's not really. He looks like... Now that's a real man. Aquilo é um homem de verdade, né? That's a real man, Johnny Depp. O Johnny Depp, realmente, né, gente? O Johnny Depp é um cara que, tipo assim, ele não é um ator que você lembra ele só pra um personagem. Porque, assim, 99% dos personagens que esse cara faz e marca, né? Ninguém lembra ele só pelo Jack Sparrow, ninguém lembra ele só por causa do Edward Mãos de Tesoura, ou só por causa do Cavaleiro Solitário, o Crane, né? Esqueci o nome do cavalo, do Cavaleiro Sem Cabeça, né? Ninguém lembra dele só por causa do... Deixa eu ver quem mais aqui. Enfim. Agora, por exemplo, quando você pega um cara que chama Daniel Radcliffe, ninguém nem sabe quem esse cara é.
Se você vê esse ator em algum outro filme, você olha pra ele e fala assim, nossa, olha lá, o Harry Potter. Quando você vê o Edward também, o Edward, ele tá deixando de ser o quer dizer, o Robert Pattinson, ele tá deixando de ser, né? Tá deixando de ser um ator onde as pessoas só lembram dele por causa do Crepúsculo, né? O cara vai ser o Batman agora, né? Então, vamos lá, vamos ver. Not really, he looks like a little boy. I prefer Johnny Depp. Galera, então essa daqui vai ser professor. Ninguém lembra dele pelos 1001 títulos. Não, o que eu quero dizer é o seguinte. Ninguém lembra dele só por esses nomes, entende? Ninguém lembra dele só por causa de um personagem. As pessoas lembram dele como um ator mesmo, que fez vários personagens bons. Diferente do Harry Potter. Eu não sei, ninguém sabe o nome do Harry Potter, cara. E quando você vê o Harry Potter em outro filme, você fala, o que o Harry Potter tá fazendo nesse filme? Entende? Como se ele não, o cara não pudesse fazer outro ator. Entende? Quer dizer, como se ele não pudesse fazer outro personagem. Entende? Então isso é interessante. Alright. Ok. Gente, vou finalizar a live aqui de vocês. Só um minutinho, né? Já tô vendo o Batman tirando a camisa e o peito dele começa a brilhar. Aí, tá vendo? Isso não acontece com Johnny Depp. Isso não acontece com Robert Downey Jr., que faz o Homem de Ferro e também faz o ele também faz o... Como é que fala? Nossa, um cara inteligentão lá, só. Do século XVIII, XIX. É, Sherlock Holmes, né? Ninguém lembra. Cara, o cara é muito bom. O cara... Entende? Gente, deixa eu confirmar a presença aqui. Vou finalizar a live com vocês, tá? É, quem não tiver na lista de presença aqui, por favor, se manifeste, tá bom? Eu já vi um filme de terror com Harry Potter, eu também. Já vai acabar? Pois é, já vai acabar, Sorayão. Eu tenho que finalizar a live, né? Então, caramba, passou rapidão. Eu acho que eu vou aumentar essa live aqui pra 5 horas. Tô brincando. Felipe, por favor. Ai, meu Deus do céu. Tava bom mesmo, né? Essa aula vai ser engraçada. Eu estranhei pra caramba. Gente, olha isso aqui. Meu Deus do céu, velho. Isso aqui é muito... Não dá, gente. Não dá. Meu Deus do céu, velho. Jesus Cristo, meu Deus. O que a internet faz com as pessoas? Você já viu Elite e Gossip Girl? Olha, Gossip Girl eu já assisti há muito tempo. O Elite, eu sei que é uma série. Eu vi isso no, eu vi isso numa... Lembra quando eu passei uma aula pra vocês de intercâmbio? Lembra quando vocês pediram uma aula de intercâmbio? Eu assisti um vídeo pra poder aprender sobre intercâmbio. E eu sei que nessa série Elite tem um intercâmbio muito chique lá que o pessoal faz. Pelo menos ele tá vendo a live. Pois é. Sou a gada rainha, meu Deus do céu. Caramba, mano. Gente, coitado do cara, velho. Pamela Cristina. Gente, vamos lá, ó. Presta atenção aí na chamada aí, rapidão, ó. Pamela Cristina, Christian Henrique, Arthur Bernard, Emanuele Santos, Érica de Souza, Leonardo Lucas, Ellen Lima, Caio Augusto, João Vitor Quinta, Alexia Dias, Stephanie Nathalie, Vinícius Nunes, Dani Borges, Lorraine das Graças, Elisa Almeida. Elisa Almeida? Ah, tá. Elisa Almeida, Ana Luísa Costa, Marcos Parreira, Matheus Parreira, Manuela Gomes, Larissa Kathleen, Nathalie Ambrosio, Rian Luiz Pigoretti, Christopher Gabriel, Itron Richello, Daniela Luísa. Essa Daniela que tá com L só. Vitor Martins, Felipe Ribeiro, Maísa Martins, Fernando Rezende, Thalita Gandra, Maxwell Vinícius, Soraya Teixeira. Alguém, gente, que eu não falei o nome? Fala aí, pessoal. Não falou meu nome. Talvez você não escutou, talvez você tá com dúvida. Comentem aí pra eu poder dar presencinha pra vocês aqui, tá? Ok. O Maxwell tá aqui só. O Maxwell tá em segundo lugar. O Maxwell fica filmando o mouse dele aí. Fica filmando o mouse dele aí, ó, né? E não fica prestando atenção na chamada. Isso que acontece, né? Galera, a live hoje foi muito legal. Eu gostei muito da live de hoje, né? Ela não foi assim uma coisa muito assim, né? Ela foi uma coisa pra gente dar a ver de uma forma divertida, né? Como funciona. Não botou Danizinha com L. Coloquei com dois L's aqui, ó, Danizinha. Daniela Luiza. Então. É o seguinte. Pamela Cristina, Cristina Henrique. Vai dar aula? Ah, beleza. Foi uma coisa bastante divertida, tá? Pode deixar tranquilo. Amanhã não. Sexta-feira, não. Sábado? É. Sábado eu vou voltar com isso daqui, mas a gente pode ver expressões idiomáticas também. Eu sei que vocês gostam de gírias, galera, mas expressões idiomáticas eu acho que vai dar umas coisas mais engraçadas. Entende? Vai ser umas coisas mais engraçadas pra gente poder... pra gente poder... assim, dar umas risadas e ver e aprender ao mesmo tempo.
Igual, por exemplo, vocês vão ver que tem muitas expressões idiomáticas que existem nos dois idiomas, né? Igual cry over spilt milk, que é chorar sobre o leite derramado. A gente tem exatamente a mesma forma. Existem expressões idiomáticas que são parecidas, assim, a ideia é a mesma, e são bem parecidas. Igual, por exemplo, aqui a gente tem uma expressão que a gente fala é dois pássaros, não. Matar dois coelhos com uma cajadada só. É dois coelhos ou dois pássaros? Acho que é dois pássaros. Em inglês, ficaria matar dois coelhos com uma pedrada. Então, eu acho que é o contrário. Enfim, é a mesma ideia. Quando você faz duas coisas, você tenta fazer uma coisa, você almeja uma e alcança duas. Essa é a representação. Pegamos dois coelhos com uma cajadada só. Eu acho que é isso. E em inglês é matar dois pássaros com uma pedra. É isso. Ô, Rodrigo. E tem umas coisas muito engraçadas, entende? E tem expressões idiomáticas que a gente não tem aqui. A gente não tem nem a ideia representada por alguma expressão idiomática. Igual, por exemplo, a gente tem alguma expressão idiomática para poder representar quando você... Tipo assim, tem uma situação ruim, e você, assim, quanto mais você fala dessa situação, quanto mais você mexe, mais ela piora. A gente não tem uma expressão para isso. Uma expressão para representar isso. Igual, né, tampar o som com a peneira, ou seja, fazer alguma coisa que não dá resultado, dar soco em ponta de faca. Entende? Mas para isso a gente não tem. Mas em inglês a gente tem uma que chama Let sleeping dogs lie. Deixem os cachorros dormindo mentirem. Qual que é o sentido disso, né? Então amanhã a gente pode falar sobre expressões idiomáticas também, tá, gente? Galera, vou finalizar a live aqui, tá, galera? Muito obrigado pela participação de vocês, tá? Fiquem com Deus, se cuidem, pratiquem o inglês de vocês. Dúvidas me chamem, por favor, tá? Não fiquem com dúvidas aí. Amanhã não, sábado a gente está de volta aí para poder aprender um pouco mais, beleza? Então, a Soraya, esperando a live acabar para jogar Minecraft, dando adeus com tristeza, até parece, né? Vou pegar uns dimas lá, beleza? Vai lá, gente. Tchau para vocês, fiquem com Deus. Galera, é o seguinte, caso vocês estejam sendo clonados, né, por usuários que estão invadindo aqui e colocando o mesmo nome de vocês, por favor, vem aqui no meu WhatsApp e fala, olha, aquele não sou eu. Me comenta aqui, ó, eu tô duplicado ali, tá? Aí a gente passa um código, você joga o código aqui e a gente vai saber quem é que tá te duplicando. Beleza? Vou finalizar a live aqui, tá? Só me deixa. Tchau pra vocês. Com Deus. Tchau, gente. Dois coelhos numa cajadada só. Pois é. Tchau, galera. Com Deus.